Beleza, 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 pessoal. Seja bem-vindo a mais um vidão com essa imagem desse sol nas montanhas. O sol tá indo embora e nós estamos aqui acelerando, pessoal. E olha lá, ó. Eu acredito que não dá para vocês ver por causa do sol, mas o helicóptero tá trabalhando lá, moçada, apagando fogo no deserto. Rapaz, é muito fogo, é muito fogo. Vocês já viram aí no vídeo passado o helicóptero apagando fogo, e lá tem outro helicóptero lá, ó. Não sei se eu der um zoom aqui, vocês vão conseguir ver ele. Ah, deve estar dando pra vocês verem ele lá, ó, tá vendo? E tá rodando lá o helicóptero e tá andando, voando aí, igual louco aí, apagando fogo. Deve dar muito fogo, porque realmente, pessoal, é muito calor, muito calor. Eu tava parado ali atrás, descansando, porque os pneus do caminhão tava pegando fogo. E na beira das estradas, pessoal, é lotado de marca de fogo, certo? O carro pega fogo, o caminhão, então a gente tem que cuidar. Olha Las Vegas de noite, pessoal. Estamos passando aqui em Las Vegas de novo. Olha pra vocês verem. Nossa, mas tem luz, hein? Parece dia. Coisa linda. E nós estamos rodando de noite aí. Infelizmente, não gosto de rodar de noite nessas montanhas, mas não tem opção. Tem que ser assim, né? Fazer o quê? Temos que entregar essa carga aí. Rapaz do céu, será que tem luz? Olha. Será que tem luz? Meu Deus, isso aqui não dorme não. Isso aqui é 24 horas acordado. Vamos passar por aqui hoje. Vamos tocar ainda umas 3 horas ainda, madrugada dentro. Olha. Pessoal, por fora aqui pelo desvio da cidade de Las Vegas, aí pra vocês já, ó. A Las Vegas aí, moçada. Olha aí que loucura, está de luz. Bonito demais, né? Pessoal aí que pensa que aqui nos Estados Unidos é só faixa dupla, triplicada, não, aqui é uma mão vai e vem, ó. Uma rodovia mão vai e vem. Olha como é que a luz alta do meu caminhão é amarela, porque não é xenon. A luz baixa, ó, é branca. Vou ter que pôr xenon na luz alta também. Clareia bem mais, olha como é que ajuda. Olha lá pra vocês verem, ó, o carro vindo lá. Isso aqui é mãozinha vai e vem, ó. Igual no Brasil. Tem que ultrapassar a galera. Mas eu tô tranquilo, deixa que me passe, eu tô devagar. Aí, ó. Tá vendo? Caminhão também, ó. Ó. Movimento. A noitada dentro aí tá movimentada. Aí, ó. Mas o caminhãozinho tá gostoso, hein? Tá funcionando certinho. Graças a Deus, rapaz. O caminhãozinho tá filé demais, você tá doido. Vamos que vamos. Achei uma vaguinha aqui, pessoal, ó. Na beira da estrada, tá vendo? Tem um posto ali. Eu vou ver se eu dou uma volta aqui, se eu arrumo um cantinho aqui. E é por aqui que nós vamos ficar essa noite, moçada. É aqui que nós vamos apiar o carrão. Óleo ok. Água do radiador ok. Bora bater pneu.
pneus. Ok. Fazer buraco aí, ó. Os caras devem estar caçando ouro aí, moçada. Os caras devem estar procurando ouro. Mais um pouco a gente chega na entrega. Deus quiser, daqui a pouquinho a gente tá lá. Por enquanto a gente vai curtindo essa paisagem, essa vista maravilhosa. Perfeição de Deus. Pessoal, olha só o tanto de casa. Isso é casa, ó. Não é casa. Isso, eu tô achando que isso aqui é alguma coisa militar do exército, ó. Tudo escondido debaixo da terra, tá vendo? Os dois lados, ó. Olha pra vocês verem. Olha lá. Olha lá daquele lado também, ó. Tá vendo? Parece que tem umas entradas no meio. Não sei o que, que é isso aqui não, cara. Some lá também. Olha o tanto lá, ó. Olha o tanto lá. O que será que é isso, hein? Será que é coisa militar? Ou será que isso aqui é a área... A área 51, Area 51. Rapaz, que diferente, hein? O que será que é isso? Tá vendo? Ele é coberto com terra, tudo, ó. Tem a entradinha e tal. E tem proteção. Eu tô achando que isso aqui é alguma coisa de do exército. Só pode. Some, cara. Tem pros dois lados. Que interessante. Não sei dizer o que que é isso. Vai lá nos pés das montanhas. É cheio. Se alguém souber o que que é isso aí no comentário, deixa pra nós aí, fazendo favor. Lá tem mais, ó, tá vendo? Todo lugar, ó. E se eu descobrir aqui, se tiver alguma placa, alguma coisa, eu aviso, eu falo certinho o que que é. Ó, lá tem uns maiores, tá vendo? Os mais altos. Que coisa, rapaz. Aqui tem uns negócios aí. Que interessante, hein? O que será que é isso? W Detentment. O que será que é isso, pessoal? Olha pra você ver, as janelas é tudo... Será que é presídio? Não pode. Tá vendo? Negócio de segurança. Rapaz, é alguma coisa de... alguma coisa do governo isso aqui. Rapaz, isso aqui some, moçada. Não fala nada. Que interessante. Olha lá o tanto lá do lado direito, ó. Some. Tudo trancado, tudo segurança máxima. Vocês podem ver na janela lá, ó. Aqui no estado do Novo... do Nevada. Eu ia falar Novo México, no estado do Nevada. Olha o lago ali, que coisa mais linda. Eu não consegui descobrir, pessoal, o que que é isso. Não descobri. Mas olha as montanhas, que coisa mais linda. Linda, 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 olha. Que paisagem. Olha o lago lá pra vocês verem, ó. Olha. Ali embaixo, pelo jeito, deve encher de água, ó. Porque tá uma vegetação mais verde, entendeu? Olha a água azulzinha, azulzinha, a água no pé das montanhas. Pega a visão do escritório, meu povo. Pega a visão, olha. Coisa mais linda aqui no deserto, essa... essa represa. Que
coisa mais linda, olha. Cidadezinha bem bonitinha aqui, ó. Daqui a pouco eu vou ter que limpar o vidro pra vocês. Eu tô indo bem devagarzinho porque... cidadezinha aqui, né? Não quero passar correndo, mas bem bonitinha mesmo. Estamos quase chegando, pessoal. Tomara que não seja nessas montanhas do lado direito aí, rapaz. Ah, lá, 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 lá. Tem umas montanhas para chegar lá, mas tomara que não seja essa aí. Tomara que seja menor. Se for essa aí, acho que o berinjela vai arriar as rodas. Olá pessoal, isso aí é um presídio no deserto, uma penitenciária máxima. Aqui nesse lugar que eu tô passando aqui, ó, não pode parar o caminhão de jeito nenhum. Tá cheio de placa ali falando. Caminhão não, nenhum tipo de veículo. Será que os presos têm ar-condicionado aí dentro do deserto? Ali o presídio lá, ó. É só aqui no canal do Tuicareto vocês verem essas coisas, fala a verdade. E do outro lado lá já tem um negócio de petróleo. Esses Estados Unidos é figura. Ai, ai. Presídio, petróleo e atrás das montanhas, ouro. A combinação perfeita. É, já começamos a entrar nas ruazinhas pequenas. As casinhas abandonadas ali, ó. É, vamos ver pra onde que nós vamos aí, pessoal. Estamos indo em direção das montanhas. Ai, meu Deus do céu. Mas acho que não vai ser montanha pesada, não. Eles devem ter cortado tudo ali. Deve ter explodido. Ter feito a estrada ficar mais não tão pesada a subida. É, quem tá nas estradinhas aí é nós, hein. Olha pra vocês verem, moçada. Não sei se a câmera do celular mostra a dimensão disso aqui. Mas é pesada a subida, viu? Tô subindo bem devagarzinho, ó. Pesada. Pesada, pesada. Mas é linda ao mesmo tempo, hein?
ali descarregar. Não posso filmar aqui dentro, tá bom? Então daqui a pouco eu volto com vocês. Só subindo aqui, moçada, no meio das estradões de terra. O cara tá me escoltando aí, ó. Dentro da mina, tamo indo devagarzinho. Pessoal, a galera aqui é chata, hein? Pega firme. Fizeram por blusa, não. Calor, calor no deserto de blusa. Não pode sem ser manga comprida. Capacete ia lá no pé. Eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês o meu pé. Aí no meu pé, pessoal, tem que pôr bico de ferro, ó. Se não pôr, não pode entrar. Agora eu tô esperando aqui. Estão descarregando alguns caminhão ali. Certo, daqui a pouco vai ser eu. Aí eu tenho que ficar esperando aqui. Tô enroladinho aqui, viu?